vocês verem como que essas fases são. Vou da fase 97, foi a fase que eu comecei. Já passei dessas fases, mas aí eu acabei excluindo a gravação sem querer. Mas agora eu tô voltando, que eu pelo menos lembrei, né, como qual fase eu comecei, em qual... Tô mostrando pra vocês pra vocês entenderem a história. Pior que eu sofri pra passar daquele chefe, caramba, tem que comprar aqui tudo, pelo menos tocar de novo. No mínimo dois. Eu vou comprar dois aqui. Seis. Aí, galera, eu vou comprar seis que vai com um nas outras fases. Aí eu já comprei. Vai! Não! Caramba! Essa arma carrega, recarrega, recarrega devagar! Agora sim. Primeira fase confirmada. Da gravação excluída. Segunda fase confirmado.
Caramba, que chato! Eu vou usar um. Vou comprar uma granada no jogo. Por quanto posso comprar? 3, velho. Terceira fase confirmada. Tudo bem. Logo tem que passar de bola logo. Caramba, isso é um chato. Não, meu Deus. Vai logo, tem que ir logo, tem que ir logo. Thank you.
só recuperou 90, né? Mas recuperou 100, porque o zumbi deu dano, antes. Depois que eu usei. Quarta fase confirmada. Caramba, tem que ir logo, né? Esse que é o pior, tem que fazer vídeo logo, que daqui a pouco vou gravar vídeos, 4h50 da tarde. Essa área não dá tempo de mostrar pra vocês, então vai, quinta fase. Quero saber se eu tenho de novo. Não quero que esse estranho aí que eu tenho de novo. Tem novo sim. Bom, galera, desculpa, mas valeu, falou e tchau.